não me conhece, meu nome é Ana e nós vivemos aqui na Espanha. Somos uma família de 4 pessoas, 2 filhos, um de 12 anos e um de 1 ano. E casada com um espanhol. Eu falo espanhol, mas ele é super abrasileirado, se é que essa palavra existe. Vamos começar o vídeo de hoje. Recebemos isso do colégio dele e aí aqui dentro tem algumas atividades para ele fazer. Como é Semana Santa, vamos tentar começar a fazer. Mira. E a manecita? Toc, toc. Llama na porta. Venga, venga. Mira quem ha venido. Esta é a mamá de baby. What's next? Hoje quer dormir. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay. Acabamos de tentar ir numa procissão, mas não conseguimos. Não tinha lugar para parar o carro. Então nós desistimos, na verdade, porque criança, trânsito, frio, eu falei, melhor não, né? Agora nós estamos indo para casa, eu acho que é para casa, não sei. É para casa. Não, se eu fosse solo, eu ia me tio, mas eu não tenho certeza, não vai. Ah, e se ele fosse sozinho, ele ia para outro lugar. Como não tá sozinho, ele vai para casa. E nós vamos para casa agora. E é isso, gente, eu não sei se eu vou conseguir gravar a procissão. Porque tá bem difícil, sabe? É que é muito cheio e tá um vento bem. E o senhorito não fica no carrinho, então é uma dificuldade a gente conseguir gravar. É uma dificuldade a gente conseguir ir nos lugares. Mas é isso, nós vamos nos falando, vamos mostrando o que tá acontecendo aqui. Eu vou tentar achar uns vídeos que eu tenho aqui pra colocar como é, que é a mesma coisa, na verdade. E vou colocar aqui pra vocês. Entra! A gente tá aqui, não conseguiu ir na... Entra! A porta tá aberta! Ó, senhor! Que... Vida maravilhosa! E que isso? Não, não conseguimos ver Semana Santa. Ele foi no mercado assim que ele volta. Não consegui ver Semana Santa. Deixa eu ver. Não podia tomar minha cerveja. Divertido, não é possível para ele ti, meu amor. Um roscão de Semana Santa. Roscão de Páscoa de chocolate. Isso é quando ele sabe que ele fez merda, então ele volta com o chocolate. É merda. Oi, aqui para saber, quando eu desapareça uma noite, farei merda. Vale, nem eu entendi o que ele falou, vocês estão um pouco mas entendendo. Mas por aí não me conheceis, eu não sei. Ah, porque ele queria sair com o tio dele, eu falei que não. Eu não sou eu. E temos o Alexandre aqui jogando. Gente, o Alexandre joga um jogo muito legal. Vou mostrar pra vocês, espera. Não tenho nada. Ai, cadê? Você tirou? Põe aí o jogo que você joga, do países. Que países? Que você vai dominando o mundo. Ah, esse já não tenho? Ah, eu ia mostrar pra vocês um jogo que ele já não tem. Gente, só que é rímel, que não sai. É, comprei um rímel que não sai nem com Jesus Cristo. Entrou? Qual que é esse? Tem um jogo de cubos. O que, que tem que fazer? Entretener-te. Não pode bater, é isso? Saltar e sobreviver. É você que tá saltando? Claro. Ah, tô achando que tá andando sozinho. Ué, louca. Nossa, então você já tá meio viciado nisso, né? Meio pouco, assim. Nossa senhora, olha como ele joga, parece que tá jogando sozinho. Senhoras,
¿Qué vos achan? ¿De qué he pensado hacer? Un juego de PlayStation, de móvil, de juegos, de gamers. Un canal de gamers. Estoy pensando en mi cabecinha. Exato. Eu não sei o que fazer. Você precisa aprender só a falar o português. Eu não sei o que fazer, vale? Em espanhol. Vale. Ok. Ok. É que a luz tá pegando bem. Espanha! Espanha! Enfim, esse é o Alexandre e ele joga. Fantástico. Vocês viram o desenho que ele fez? Ele fez um desenho super lindo. Olha no vídeo anterior. E hoje vamos comer pizza. Olha só que ele comprou pra mim. Pizza. Bacon e atum. Vem na caixinha assim. Quanto que você pagou nessa? Promoção 2,70€. 2,70€. Vem aqui filmar enquanto eu vou abrir a pizza pra eles verem como vem. Ó, olha como ela vem, gente. Na caixinha bonitinha. 2,70€. Tá bem, não? Olha, gente, vendo como estão os preços em Brasil. Não tá gravando você. Pera. Vendo como estão os preços em Brasil, eu acho que é muito barato. Brasil, madre mía, yo no sé allí cómo viven las personas. Todo muy, muy caro, muy... No se puede vivir así, gente, allí. No se puede. No se puede mismo. ¿Culpa de quién? No lo sé. Corrupción. Y esa, él compró para él. Y el Alexandre va siempre de barbacoa. Gente, barbacoa significa churrasco. Es la preferida do Alexandre, então é a que ele vai comer. Gente, olha, ele quer falar, não sei o que, porque ele quer falar da pizza. Vamos. Hemos descubierto que pone aquí la niña del sur. ¿Isso significa o quê? La mejor zona de España, Andalucía. Dieta mediterránea, mejor comida. Jamón, pata ibérica, paella, la mejor de España, mejor playa, mejor todo. La niña del sur. Ele não tá ganhando nada, viu, pra falar isso. E é isso. Bueno. Vamos comer, que já são 9:30 da noite. Nós não comemos ainda, só o bebê comeu. Vamos comer agora. Vou rodar os vídeos aí da Semana Santa enquanto eu como. Observem, gente. Como chama isso? Rosco de Páscoa. Aqui tem rosco de tudo. Tem rosco de Natal, rosco de Páscoa, rosco dos reis. Vamos. Lari, como deixar a Ana Cláudia feliz. Ai, não sai. Tá grudado. Espera, agora. Na verdade, é um... Como se fosse uma massa de bolo e eles colocam isso em cima.